Ki Gun Ogi Jo. Olhando. Ah, Lucas, eu estou vendo os farrapos chegando, tratando em nosso povoado. O que eles vieram fazer aqui? Libertar nossa província dos grilhões do Império Libertar? Brasileiro. Libertar? Não sabia que estávamos presos. Veja como nosso povo está feliz. Arrepia só de olhar, Lucas. Quem é o homem de vermelho, dona Ana? Aquele de vermelho é um verdadeiro herói. Seu nome é Giuseppe Garibaldi. Olha a feição dele. Ela está olhando para ti. Ele é incrível. É, dona Ana, a senhora é mulher do sapateiro. Ah, feliz da prenda que seguir um herói, Lucas. Sabia que esse senhor Garibaldi veio lá de Itália para lutar lá dos farrapos? E lá dos rincões do Rio Grande do Sul transportou por terra dois lanchões enormes, puxados por carros de bois até Tramandaí. E deram aqui em Laguna, mas seu lanchão naufragou. Agora eles se reorganizaram e fizeram a entrada trilegal. Ana, vem pra praia comigo. Vamos olhar um pouco o mar. Agora, Lucas, nós vamos fundar uma república aqui em Santa Catarina. E vamos nos separar do império. Eles estão querendo chamar República Juliana, porque estamos em julho. Eu vim de cá pra cá, não podia perder essa oportunidade. Eu recebi uma mensagem para a senhora Dona Ana. Siga o seu coração, pois será a heroína dos dois mundos. Quando a guerra acabar, vossa mais um estrangeiro serão os mais famosos dessa luta. Xiii, andou bebendo de novo? Catiro, deixa de lisura. O povo aqui sabe que tu tens um parto com o demônio. Mas é verdade, Dona Ana. E esse piá também. A história dele tá ligada à nossa província. Não tenhas medo, Lucas. Esse rapaz é fora da casinha. Mas uma coisa ele tem razão. Estou pensando em seguir o mesmo em meu coração. E sinto que essa província nunca mais esquecerá o meu nome. Ei, Firmina, que horas vai ficar pronto o entrevero? Tu sabes que o entrevero precisa cozinhar bem o pinhão, Luca. O frio havia me gelado a espinha. Sabias que meu pai não iria aguentar muito tempo. Tirou sua própria vida, frustrado pelo fim da Guerra dos Farrapos. Ao invés de deixar uma carta de despedida, ele segurava uma bandeira da antiga República Juliana. Padre, preciso sair daqui, mas não sei bem o que fazer da minha vida. Pois é, meu filho. Eu posso recomendá-lo para um conhecido de Imbituba. Parece que querem reabrir o estaleiro por lá. É a oportunidade que você precisa para mudar de vida. O negócio por aqui não é para principiantes. Sei que já morastes no litoral. Mas a caça-baleia é coisa para homens de verdade. Comandante, eu não tenho medo de serviço. Nós pescamos as baleias e trazemos para este estaleiro. Esses animais inúteis não servem para nada. Só para nos fazer ganhar dinheiro extraindo óleo dele. Eles só ficam no mar engordando, engordando. Mas esse estaleiro não havia sido fechado? Sim, mas estou tentando reabrir clandestinamente. Mas preciso pescar um número grande de baleias para poder negociar e investir cada vez mais. Seu Manuel! Ô, seu Manuel! O que queres aqui, ô gajo?
Os piá falaram que tu podes alugar um cômodo de sua casa. Ah, sim, mas porém, o que pretendes fazer aqui nesta terra? Vou trabalhar com pesca. Vou começar já essa madrugada lá no baleiro. E tu não tens medo do cabeleira? Cabeleira? Sim, é um monstro do mar, num cobra gigante com vasta cabeleira que ataca todos os baleeiros. Talvez seja por isso que fecharam o estaleiro. E esta senhora é sua esposa? O que ela está fazendo? Ah, sim, é minha esposa, Manuela. Ela passa o dia inteiro no tear dela, trecido lá dos Açores. Mas é, seu Manuel, garanto que será uma madrugada tranquila. Com um mar bem calmo, posso até trazer uns pescados pra cá. Que Deus te abençoe, filho. Comandante, o mar está um pouco agitado. Acho que vai ser difícil capturar baleias, não? Mas veja, é uma baleia! Deixe comigo! Afaste esse marujo! Vou mostrar pra vocês como se caça esse animal! Erraste feio! Mas que bicho estranho é esse na água? É o tal monstro! Catiro? Vestes parar na ilha de Santa Catarina, no desterro. Poxa vida, obrigado por salvar a minha vida. Tu és muito esperto, hein? E essa casa é sua? Não, piá, essa casa pertencia a um casal de pescadores que moravam aqui. Mudaram-se pra cá, Joaquim e Alberto. Mas um dia, Alberto saiu para pescar e nunca mais voltou, deixando Joaquina sozinha. Ah, mas os pescadores encontraram Joaquina morta e essa casa ficou abandonada no meio das dunas. Qual é a sua, Catiro? Uma vez você falou em Laguna que a Dona Ana e mais um estrangeiro seriam os mais famosos da Guerra dos Farrapos. E falaram que o Rio de Janeiro só falam da Anitta Garibaldi, seu marido italiano. Como sabe dessas coisas? Eu sei das coisas, piá. E te disse que sua vida está ligada à nossa província. E como você sabia que eu estava sendo atacado pelo cabeleira? Se eu te dissesse que o cabeleira não gosta que caçem baleia, assim como eu. Catiro foi muito prestativo. Quando me recuperei, pude sair tranquilo da ilha de Santa Catarina e voltei para a armação de Imbituba. Aí vai a chama, Rita, moda linda, alegre, bela. Aí vai a chama, Rita, moda linda, alegre, bela. É uma moda bonita, mas faz nos andar depressa. É uma moda bonita, mas faz nos andar depressa. Eu creio que não vais demorar muito, Dona Emanuela. Mas uma coisa eu sei, eu não vou chegar mais perto do mar. Fique tranquila, minha menina. Ninguém mais vai caçar baleia nesse litoral.